A cantora Ari celebrou o sexto aniversário do seu filho. A mesma declarou-se para o primogênito dizendo o seguinte: "A mamãe jamais vai deixar que te falte, seja lá o que for." Ari partilhou uma sequência de imagens sem revelar o rosto do seu filho como sempre e exprimiu o mais sincero sentimento que nutre pelo seu filho. Vou deixar aqui algumas imagens para vocês verem.